Hoje nós vamos demonstrar uma decoração da galinha pintadinha em pasta americana, a partir de um molde de papel. Esse molde de papel, esse aqui é uma máscara que a gente pode encontrar em qualquer casa de festas, né, de produtos para festa. Eu peguei a máscara de papel e recortei o bico, recortei aqui e recortei aqui. E os olhos, tá? Daí eu tenho aqui um cortador para a parte preta do olhinho, tenho aqui um oval para essa parte branquinha depois. Agora vamos recortar as pastas. Eu abri uma pasta americana na mesa, peguei um disco de pizza de 25 centímetros de diâmetro. E recortei a pasta americana no tamanho desse disco. Então, aqui tá o disco e aqui nós vamos utilizar agora como base para nós fazer o nosso decoração. Já separei as cores que eu vou utilizar, deixei num saquinho plástico para ela não ressecar. Então, o vermelho, o azul, o branco, o preto e o amarelo. Já deixei separada as cores para agora eu abrir e recortar. Aqui tá minha trouxinha. Vamos abrir a pasta para fazer o recorte da primeira parte. Estou primeiro marcando a pasta americana, que facilita. Agora o que sobrou da pasta americana, nós vamos misturar e vamos voltar para o saquinho. E aí, no saquinho, ela pode ficar guardada por um bom tempo. Então, vamos colocar agora nosso primeiro recorte na base que nós havíamos feito. Pensei, nesse copinho aqui, ele comporta 50 ml de água, ele cheio. Essa colher de chá, CMC,
Nós vamos pegar essa colher de chá e vamos colocar ela muito rasinha. Nós não vamos enchê-la. Jogar ali. E vamos mexer. Mexemos, reservamos e aí entra a nossa que já está pronta. Um tempo depois ela fica assim. E aí nós vamos utilizar a nossa cola de CMC para colar a nossa pasta americana. Nós vamos colar agora na base o nosso primeiro recorte. Agora nós vamos recortar o bico da galinha pintadinha, cor amarela, nossa trouxinha de amido.
primeiro recorte redondo, foi pra gente saber exatamente o local que a gente teria que fazer, né? O recorte. O nosso injetor, vou mostrar para vocês como é que a gente utilizou ele. A pasta americana, a cobrinha que eu fiz. Daí eu fui ao micro-ondas, esquentei por 8 segundos. Coloquei aqui o bico, montei ele, o bico que eu escolhi, que vem no conjunto. Depois de quente eu botei a cobrinha aqui e ejetei. Se eu não colocar no micro-ondas, olha o que que acontece. Ele fica duro, eu preciso fazer força. Por isso que eu aqueço um pouco no micro-ondas. Agora nós vamos dar o acabamento em volta da galinha pintadinha para colocar, recortar e colocar em cima do bolo. Já coloquei a cola de CMC em volta da galinha e agora vou dar o acabamento com a fita branca. Mesmo que eu fiz com a preta, eu vou fazer com a branca. Agora em volta de todo ele, toda a galinha.
Marquei toda a volta da galinha pintadinha, já com acabamento em branco colado. Recorto. Com estilete eu recorto toda a volta. Nós temos uma maquete de 25 centímetros de diâmetro coberta com pasta americana branca. Agora nós vamos então aplicar nossa galinha pintadinha no bolo. Colamos com a CMC aqui embaixo, com a colinha comestível aqui embaixo. Com glacê real, agora a gente coloca o pontinho branco do olho. Tá pronta a nossa aplicação da galinha pintadinha no nosso bolo. Aqui cobertura pasta americana, mas também pode ser colocada essa aplicação em cima de um bolo de chantilly.